Crespo diz que não, mas barrar foi opção. Poupa duplo paulistão. Não é possível que o Benítez ainda tenha uma lesão. O Crespo disse que não, mas barrar foi opção. Yeah. Importante é o paulistão. Para que se faz de conta, se lesionou não relaciona. Rigoni sempre joga muito, e olha o que o Pablo apronta. Dani tinha obrigação de puxar o Zé pela roupa. Vendeu Sevilha, Lisa um cria lá de Cotia, então Yokohama, Yokohama, o futebol do Dani tá lá. Gosta de falar demais na TV, mas no campo eu não vejo você. Thiago Volpi tem falhado também, faz um tempo que não salva ninguém. Bracinho do jacaré definir. Crespo diz que não, mas barra foi opção. Poupa duplo paulistão. Não é possível que o Benítez ainda tenha uma lesão. O Crespo disse que não, mas barra foi opção. Yeah. O importante é o paulistão. Depois de tantas conversas tentando te entender, pra que bancar o Reinaldo? Se o Benítez já tava quebrado, meu Deus, pra que no jogo ir? Suspensivo efeito pra botar o Martim contra o Grêmio no sábado no jogo do Morumbi. Pensou que eu esqueci. Nível pelada, na frente o Pablo deu uma chutada. Acertou a bola no foguete da NASA, que isolada. Nível pelada, na frente o Pablo deu uma chutada. Acertou a bola no foguete da NASA, que isolada. O que eu vou dizer do Pablo? Essa meu avô me disse eu cravo. Lembra que ele tava indo pro Flamengo? Torcida do Flá tá de cabelo em pé. E pensar que o time quase o contratou. Iam ter um Pablo pra ser um Lingol e o Gabigol. Por pouco o Flamengo não descartou. Era Bel Braga, Braga, Braga. Quase fez uma cagada, gada, gada. E eu gosto de grana, grana, grana. Piora a fama, fama, baby. Ele finaliza igual Ribama, e o salário é anormal. A verdade é dura, no além de crua. 1 milhão por mês e o cara chuta lá na lua. O cara chuta lá na lua. O cara chuta lá na lua. Crespo diz que não, mas barra foi opção. Poupa duplo paulistão. Não é possível que o Benítez ainda tenha uma lesão. O Crespo disse que não, mas barra foi opção. Yeah. O importante é o paulistão.